Olha ele aí, ó. Eu pensei que já tinha visto de tudo já nesse mundo, mas já tinha visto não. Olha ele aí, ó, velho. Um jacaré com 3 seguranças atravessando a pista. Não sei não dirijo, acho que eu tô sonhando. Aí, ó. Tá vendo aí, ó? Fica se confiando nos outros pra gerar contenda. Porque esse pequenininho aí não tem nem tamanho. Foi lá atrás. Não tem como não comentar. Você para lá, Bacon. Que coisa xingada.